Como eu já mencionei para vocês, nossa central deve estar desligada do cabo de força, tá, pessoal? Já instalamos o cabo de força, ou seja, fizemos colocamos já o nosso cabo de força ligado diretamente no nosso transformador. Agora, como vocês podem ver, vamos ligar a nossa sirene, vamos ligar o nosso condutor em nosso soquete aqui da nossa central e depois vamos conectar em nossa sirene, tá? Então aqui vocês podem ver um sinal positivo e o sinal negativo, e aqui é um SIR, SIR, SIR de sirene, tá? Tá bem fácil, tá bem conectado, tá bem fácil aqui, desculpe, tá bem fácil e bem visível, tá, pessoal? Então aqui nós temos o nosso cabinho. Esse é um cabinho de boa qualidade, eu indico para você estar adquirindo esse cabinho. Também, volto a dizer, na CRS Telesegurança tem esse cabinho, tá? Então, esse aqui a gente vai usar positivo e esse para o negativo. Vamos conectar? Cada um tem um jeito, tá, pessoal? Você faz da forma que você deseja, que você tem mais experiência. Eu gosto de fazer assim, então vou empurrar aqui, ó. Estou sentindo que está conectado. Pegar com o outro dedo aqui, ó, tá conectado, eu vou pressionar para baixo, ou seja, aqui eu vou pressionar os dois, conectou e vou soltar. De preferência, eu pressiono para cima agora, aqui, ó, puxo para cima, para ficar bem conectado. Testo, faça isso, tá, pessoal? Uma boa conexão, uma boa verificação, você não tem problema. Se houver algum erro na central, você vai saber que os seus cabos estão bem conectados, as emendas estão bem perfeitas, inclusive como esse aqui, ó. Você verifica todos os cabinhos. Esse aqui já estava, já vem do transformador para cá, para a nossa placa. Tá, pessoal? Então essa é a dica. Então, como vocês podem estar vendo, depois a gente vai colocar isso aqui na sirene, esse cabinho na sirene, a gente vai colocar, vamos colocar por baixo, pela lateral, eu vou fazer de uma forma e vocês podem fazer da forma que você achar melhor, tá? Então, agora o nosso próximo passo é conectar em nossa sirene esse condutor de energia.